Fala galera do canal, seja bem-vindo em mais um vídeo e hoje eu vou ensinar para você como que você pega esse poder aí super doido, parece o Kamehameha do Goku, beleza? Ele se chama Cometa Azur. Nosso ponto de partida vai ser ali do lado do grande elevador de Dectus, tá? Do lado esquerdo do elevador, você vai ter ali um ponto de graça, a gente vai começar a partir de lá, beleza? Então eu vou fazer o caminho aqui para vocês verem como é que pega. A gente vai praticamente vai circular uma montanha aqui, vamos fazer quase que um 360 nela. E a gente vai chegar até um desfiladeiro ali, onde vai estar a magia. Então, vamos lá. Siga o caminho aí e seja feliz. Bora. Muito bem, você fez o caminho certinho, você vai chegar aqui no vilarejo do Eremita. É só você vir aqui ao fundo dessas rochas aqui, logo à esquerda você vai ver um corpo encostado aqui na parede e vai ter um ponto de graça aqui para vocês. Feito isso, é só chegar ali agora no corpo e pegar a habilidade de vocês ali, tá? O Cometa Azur. Se esse vídeo te ajudou, deixa um curtir, se inscreva no canal e compartilhe o conteúdo. Fiquem com Deus, um abraço, fui e até mais.